é que eu tô super cansada e com sede. E nem imagino que porra de lugar é esse. Então, por favor, me dá um tempo, tá? Fica tudo bem. Estamos no meio do nada. Eu tô morrendo de sede. E tá tudo uma merda. Mas vai ficar tudo bem. Me deixa em paz, Aiden. O quê? Tudo bem, Aiden. Não precisa ficar nervoso. Oi. Ah, desculpa incomodar, é que eu só tô procurando um lugar pra poder passar a noite e eu tava esperando... Não pode ficar. Desculpa. Olha, por favor, eu só preciso de um lugar pra dormir, só por algumas horas. Aí, depois eu vou embora. Eu já disse que não pode ficar. Você tem que ir agora. Neoste. Ya, ya. Já. Esbazo, a curinão, dobone, darahe, a dinne. Ok, é. Chotnoast, ad, bendaco, a dothkath. Ado, a bendago, no dothto. Ok. Pode ficar aqui hoje. Entre. Qual o seu nome? George. Eu sou o Paul. Meus filhos, Corey e Jay. Minha mãe, Shibasani.
Não se surpreenda se ela não responder. Ela não fala há anos. Íamos começar a jantar. Quer comer com a gente? Sim. Sim, obrigada. Não vemos muitos caroneiros por aqui. Posso perguntar para onde vai? Eu vou me encontrar com uns amigos. E eles estão... eles estão vindo por aí. É isso. Pois é. Entendo. Vocês estão bem longe de tudo. Minha família vive aqui há gerações. Eu nasci aqui. Talvez morra aqui. Digo para os meus filhos irem. Sei que não tem nada para eles aqui. Mas... eles querem ficar com a avó e comigo, então... Esse é o... primeiro rancho que eu vejo em quilômetros. Tinha uma gente nossa aqui. Mas muitos foram para a cidade. A vida é difícil aqui. Vocês criam cavalos? É. Mustangs. Temos também alguns churros. Churros? Ovelhas. Ah. Vendemos lã e leite. Não é muito, mas nos mantém vivos. Jay vai mostrar o seu quarto. Boa noite. Você vem ou não? Você fica no quarto. Não importa o que eu ouvir. O que eu ouvi? Como assim? Dá valor à sua vida. Tranque a porta e não saia antes do amanhecer. Cinzas? Ah!
O que assustou tanto eles? Thank you.
Parece exausta. Falei para deixarem você dormir. Obrigada. Eu estava precisando. Eu fiz um café. Botar o pé na estrada. Valeu. Tem muito trabalho para fazer na fazenda. Se quiser ficar alguns dias e dar uma mão, não posso pagar nada, mas você terá um teto e comida na mesa. O que acha? Vai encontrar roupas no quarto de Corey. Te vejo lá fora. Pronta para o trabalho? Estou pronta quando você estiver. As ovelhas precisam de água. Você pode dar conta? Claro! Então, você vai ficar um tempo? Parece que sim, né? Ótimo. Quer dizer, é bom ter alguma ajuda. Obrigado, Judy. Você pode pegar o feno no celeiro?
Me ajuda, Aida. Pega leve, Aida. Só um fardo, não o palheiro inteiro. Jode! Almoço? Ok, só deixa eu terminar isso antes. Coloque em qualquer lugar. Obrigado. Vá com os rapazes, se estiver com... Você vem? Depois. Ainda tenho trabalho. Ok. Até logo, então. Pode sentar. Obrigada. Tem muito trabalho para fazer no rancho. É. Jay cuida dos cavalos. Eu cuido dos churros e meu pai faz praticamente todo o resto. Tem outras fazendas Navarro aqui por perto? Tinha umas 50 uns anos atrás. Mas agora somos só nós. Os outros ficaram com medo. Os outros decidiram morar na cidade. Nem todos querem morar no deserto. Eu vi as ovelhas mortas. O que aconteceu com elas? A tempestade. Elas saíram do curral e morreram na areia. O que foram aqueles barulhos ontem? Parecia até que alguma coisa estava batendo na casa e... Era só o vento. Ele faz barulhos estranhos no deserto. Você sempre faz tantas perguntas. Quando eu não entendo alguma coisa, sim. É? E se eu fizer perguntas para você? De que lugar você é? O que faz aqui? Não gostaria disso, não é? Então fique com seus segredos. E não faça mais perguntas. Com licença, tá? Tenho muito trabalho. Ah, não liga pra ele, Jody. Depois de um tempo, ele é gente boa. Eu garanto. Bom, acho melhor eu voltar, senão o pai fica brabo. Até mais tarde. Muito bem, Jody. Vamos ver o que o Jay está fazendo. Orgulhoso e teimoso. Nunca quer entrar com os outros. Se importa se tentar? Já trabalhou com cavalos antes? Não. Vai em frente. O nome dele é Ask.
Aí, Ashki. Não fica com medo, eu só vou até aí, tudo bem? Não, Aiden. Isso é entre mim e ele. Admite. Até que você gosta de mim. Aiden. Já sonhou em andar a cavalo? Leva ele pro cercado. Como você fez isso? Todo mundo tem segredos, né? Acho que te julguei mal. Se quiser tomar banho, fica atrás do celeiro. Primeiras damas. Por mim, tá tudo bem. E depois, o cara saiu correndo. E quer saber? Ele nunca mais foi visto. Bora de ir pra cama. O que tá acontecendo? Por que nós temos que trancar a casa? Vá para o seu quarto, Jodie. E não saia, não importa o que aconteça. Lembra das ovelhas ontem à noite? Eu não quero que nada aconteça com você. Caramba, pelo amor de Deus! O que está acontecendo? Vá para o seu quarto. Você não pode fazer nada.